Olá, todas colocadas, ordem para o largue, talvez agora, atenção, lá vão elas largada para o Great Lady Mistake versão 2016. Aqui por dentro, Thurston erra o toma de golpe a primeira, cabeça, pescoço de vantagem para Fantastic Style correndo em segundo, Last Poison de luz de vantagem a terceira, lá por fora, Ben's Dutch corre em quarto, Dr. Frigg e Gal em quinto, Finance City em sétimo, Minx Surprise em oitavo, na ponta competidora Thurston errou, ela fugiu agora um corpo inteiro, enquanto que Fantastic Style correndo em segundo, Last Poison corre em terceira, ela vai entrando pela grande curva, na ponta Thurston errou. Ela tem um corpo de vantagem para Fantastic Star em segundo, Last Buzz em a terceira, enquanto que a competidora Dr. Figgar em quarto, Ben Dutch por fora, mas próxima cabeça corre em quinto, Finance City em sexto, Mix e Price em sétimo. Elas agora contornam a curva de chegada, entram pela reta final, Fantastic Style pelo meio, vai dominando a situação já pela metade da reta, fugiu meio corpo, um corpo inteiro, enquanto que por fora vai avançando a competidora Last Buzzley, tentando a primeira colocação, avança por fora e com grande ação por fora, Finance City vai avançando, Finance City vem voando baixo, vem com grande ação, tomou a segunda de golpe a primeira, a briga pela segunda, Finance City cruza uma faixa final, primeiro Finance City. Segundo, Fantastic Style, Last Boost, Mickey Price, Dr. Figgal, Ben Dutch, última colocação para Thurston Hall. Vitória, portanto, aí já na grande curva, por dentro a ponteira é Thurston Hall, ali do lado, Fantastic Style, Last Boost, mas por dentro, já por fora, Last Boost, e por dentro da competidora Dr. Figgal. Entraram na reta com grande facilidade a Fantastic Style, parece que vai fugir, mas vem com grande ação por fora, Last Boost. E com grande ação voando baixo, vai aparecer por fora a vencedora Finance City. Essa briga por dentro é de Fantastic Style e Last Buzz. E por fora, de passagem, a Finance City vai dominar e vai fugir um corpo inteiro. Pequena vantagem por dentro, escassa vantagem para Fantastic Style em segundo. Last Buzz em terceiro. Vitória, portanto, para Lazan, que é a Finance City. Uma fêmea Lazan americana, filha nascida na Pensilvânia. Uma filha de Siri Zip. Na Be Invaded, por Lemon Drop Kid. Propriedade Celtic Turtle Braid. Treinamento Ian Krujak. O jockey é o Cat dos Ormocs. Um abraço a todos e até a próxima. Se Deus quiser, anunciamos no Great Lady Mistake 2016 a vitória de Finance City. Um abraço a todos e até a próxima. Um momento que ela cruza com o corpo de vantagem sobre Fantastic Star e a Last Best.